A maioria das mulheres. Ai, que susto, Jesus! Que susto! Meu Deus, habito do céu, achei que resbalou. Meu Deus do céu, que susto, Jesus! Ai, agora chegou a me dar um treco no coração. Ai, ai, Jesus! Meu Deus! Quase que eu tô com a minha barriguinha, ó. Quase que entrou na minha barriguinha a comida dela, ó. Andou Jesus, perto, né? Tá louco. Tu viu, Enzo, o que o vô aprontou? Sim. Ai, é. Tu não viu? Não. O vô pegou meu prato aqui, eu achei que tinha caído. Meu, que susto. E um bom almoço, pessoal. Bom apetite.